Na noite de 15 de abril de 2021, quinta-feira, um atirador com um rifle nas mãos invadiu as instalações da FedEx, em Indianápolis, matou 8 pessoas e deixou 7 feridas. Antes de partir para o massacre, Brandon Hall, de 19 anos e ex-funcionário da empresa, deixou sua última mensagem no Facebook e dizia: "Espero poder estar com Applejack na outra vida. Minha vida não tem o menor sentido sem ela." Você conhece a história do massacre do My Little Pony? Fica aí. Essa noite eu vou contar esse caso que mais parece uma creepypasta, que infelizmente é real, e os motivos ainda não ficaram claros. Mas antes, se você não é um paciente desse sanatório, se inscreva e se interne, deixa o like e ativa o sininho. Boa noite, eu sou a doutora Plague, abrindo as portas do sanatório e também a ala dos crimes. Brandon Scott Hall era funcionário da FedEx em Indianápolis. Tinha sido contratado em agosto de 2020, mas em outubro já tinha sido demitido por não aparecer para trabalhar. Ele preferia ficar em casa, trancado no quarto, assistindo a seu desenho animado favorito, My Little Pony: The Friendship's Magic. E Brandon era fanático. E depois de demitido, o rapaz ficou ainda mais recluso e deprimido. Um ano antes da noite tenebrosa na FedEx, a mãe de Brandon tinha chamado a polícia dizendo que o filho estava com a intenção de se matar e tinha até comprado uma arma. Quando os policiais chegaram, algemaram o rapaz, que seria levado a uma detenção provisória para pessoas com problemas mentais, enquanto aguardaria uma avaliação psiquiátrica. Enquanto isso, um dos policiais estava subindo até o quarto de Brandon, que pediu para que ele desligasse seu computador, porque não queria que ninguém visse o que tinha nele. Mas claro que o policial aproveitou para dar uma fuçadinha. A intenção de ir ao quarto do rapaz era procurar pela arma que a mãe tinha mencionado, mas ele encontrou bem mais que isso. Viu no computador de Brandon que ele navegava assiduamente por sites supremacistas e que ele também era um Brony. Guarde bem esse nome, Brony. A gente vai falar sobre isso já já. A arma, uma espingarda comprada pela internet, foi apreendida e Brandon levado para detenção. Lá recebeu a visita de psicólogos para tal avaliação, até mesmo de agentes do FBI para interrogá-lo sobre os sites e fóruns que acessava. Mesmo com tudo isso, ele voltou para casa. O FBI constatou que entrar em fóruns e sites não caracterizava crime. A arma apreendida, a família não quis de volta. Então estava tudo certo perante a lei. Tão certo que apenas alguns dias depois, Brandon comprou 2 rifles legalmente em uma loja de armas. E a cabeça dele ia ficando cada vez mais obscura. Continuava a assistir My Little Pony e a única interação que tinha com outras pessoas era pela internet, nos fóruns sobre supremacia branca e, claro, My Little Pony, onde conversava com outros fãs do desenho. Também, de vez em quando, conversava com a mãe, a deixando cada vez mais preocupada e assustada com seu comportamento. Até que chegou 15 de abril e Brandon deixou sua última mensagem no Facebook: "Espero poder estar com Applejack em outra vida. A minha vida não tem o menor sentido sem ela." Para quem não sabe, Applejack é uma pônei fêmea do desenho, personagem muito fofo e totalmente infantil. Só que Brandon era apaixonado por ela. Apaixonado mesmo. Applejack era a garota dos sonhos dele. Depois da última mensagem, o rapaz seguiu até o armazém da FedEx, ao lado do aeroporto de Indianápolis, levando o rifle. Já no estacionamento, matou 4 pessoas e seguiu atirando para o interior do prédio. A FedEx é similar ao nosso Sedex aqui no Brasil. É uma empresa de transporte que leva desde cartas até carros por todos os Estados Unidos. E exatamente por isso, tinha um sistema de segurança bem rigoroso, com catracas de segurança, detector de metais e exige que seus funcionários escaneiem os crachás para poderem entrar. Como o Brandon já tinha trabalhado lá, sabia que estava na hora de mudança de turno e se aproveitou disso. Já do lado de dentro da empresa, chegou atirando, matou mais 8 pessoas e deixou outras 7 muito feridas. E o terror continuou, com pessoas se escondendo, gritando,
e nem podiam chamar ajuda, já que a política da empresa proibia que os funcionários ficassem com seus celulares. A polícia só foi avisada porque pessoas de fora ligaram e, quando chegaram, se depararam com aquele horror. Pessoas caídas, muito sangue, muitos gritos. Brenda não estava lá, mas foi encontrado algum tempo depois pelos policiais já morto. Tinha atirado em si mesmo. E há muita especulação sobre o que teria motivado o massacre. Há quem acredite que foi crime de ódio, já que uma boa parte de funcionários da FedEx de Indianápolis é de Sikhs, que são os imigrantes indianos. E como Brandon frequentava fóruns racistas e xenofóbicos, poderia sim ser um motivo. Outros acreditam que Brandon de fato estava louco e que sua fixação em um personagem de desenho extrapolou todos os limites e ele teria entrado em surto. Já outros que ele tenha ficado com raiva por ter sido demitido e decidiu se vingar dos colegas. Mas nada disso ainda foi concluído. Especialistas disseram que se ele não tivesse sido liberado pelos psiquiatras na oportunidade da tal avaliação, isso não teria acontecido. Bom, não precisa ser especialista para deduzir isso. O cara mostrava sinais claros de loucura e de que não se importava nem com a própria vida e nem com a de ninguém. A mãe dele inclusive disse que quando ele comprou a primeira arma, Brandon a mostrou e disse que iria usá-la para apontar para policiais e fazer com que eles o matassem. Os Brownies são um grupo de homens adultos, fãs de My Little Pony, The Friendship's Magic. Brony é uma junção das palavras brother e pony. Existem dois tipos deles. Uma parte do fandom é relativamente normal. Esquisitos, mas normais. Dizem que curtem os gráficos, a arte, a trilha sonora, histórias, enfim. Eles se vestem com orelhinhas e rabinhos e participam de convenções e de fóruns. E nesses fóruns está outro tipo de Brony, com uma parte podre, obscura do fandom. São homens de todas as idades, fãs enlouquecidos do desenho e que nutrem paixões e taras pelos personagens. Sim, pelos pôneis. E essa coisa nojenta beira bestialidade, a ponto de existirem bonecos dos personagens com buracos em lugares estratégicos para que os doentes possam se aliviar. Brandon fazia parte dessa segunda leva de Brony. Segundo ele, se encontrar com Applejack na outra vida seria o único motivo para sua existência. E sinceramente, na minha opinião, Brandon era um garotinho revoltadinho e de cabeça fraca, incapaz de se sobressair de qualquer outra maneira, em qualquer coisa que fizesse. Porque tudo que fazia na vida era assistir desenho. E aí acabou juntando todas as suas loucuras como uma maneira de acabar com uma existência miserável. O que não dá para perdoar foi ele ter levado pessoas que tinham motivo, queriam viver. Pessoas que estavam trabalhando, muitas delas tentando uma vida nova em um país novo. Tudo isso por causa da doença de um maluco e o descaso das autoridades. Se você ainda não é um paciente desse sanatório, se inscreva e se interne. Seja um de nós. Aqui eu conto sobre casas assombradas, histórias reais de fantasmas e assombrações, crimes, mistério, curiosidades, tudo relacionado ao horror e ao terror. Deixa seu like, ativa o sininho, porque esse canal existe para cuidar de bichinhos resgatados das ruas e que hoje moram aqui com a gente. E logo eu volto para abrir de novo a ala dos crimes. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite.